Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. De Santa Catarina, Florianópolis. É, fiz a minha inscrição para participar do programa, tentar mostrar um pouquinho que eu sei, sou cozinheiro amador, cozinho para o pessoal, amigos, conhecidos. Quero me tornar um profissional. Hoje faço pratos, publico nas redes sociais e queria muito participar, mostrar o meu trabalho, mostrar a minha personalidade. Quero muito ter essa oportunidade para mudar minha vida, realizar o meu sonho, que é trabalhar com culinária. Tenho certeza que, estando com vocês, todas as portas que eu preciso vão ser abertas e eu vou dar o meu melhor. Quero chegar na final e quero ser o campeão. Valeu!